canção do avivamento. Na medida que você for ouvindo, você vai fazer uma oração pedindo a Deus que nesta noite as muralhas vão cair sobre a nossa vida, sobre a nossa família, sobre o nosso ministério. Tudo que as muralhas estavam de pé, nesta noite ela vai ter que cair, porque pela unção da voz, você hoje vai derrubar as muralhas. Pelo som da sua voz, fala, pelo som da minha voz, as muralhas vão cair. E eu vou entrar nessa cidade de Jericó para se apoderar dela, porque hoje o Senhor te entrega a cidade em tuas mãos. Em nome de Jesus. Não fique disperso, que o Espírito Santo está nesse lugar. Irmã Fernanda, quando deu a abertura do culto, ela falou sobre Josué. Eu já estou desde 6 horas da manhã meditando a palavra do Senhor, e ele falou comigo: hoje eu quero derrubar as muralhas nessa noite. Josué tinha uma missão, ele recebeu uma missão. Diz aqui a palavra do Senhor, pode se assentar, pega a sua Bíblia, abre Josué capítulo 6. Josué está diante do mundo que ele perdeu o seu líder Moisés. Josué era amigo de Moisés. Quando Moisés entrava
no momento no tabernáculo, estava na tenda, Josué estava na porta esperando Moisés sair. A aliança deles era muito forte. Então Josué sentiu muito, irmão, pela morte de Moisés. Para Deus ir até Josué e começar a falar para ele se esforçar para ter bom ânimo, porque ele estava muito desanimado. Eu acho que mais ou menos umas 6, 7 vezes que Deus fala para ele ter bom ânimo, para ele se esforçar. Ele não sabia que ia acontecer mais à frente, mas a certeza já estava entrando no coração, porque ele tinha uma missão: levar o povo até a vergonha. Falou que tem uma missão, mas antes da missão existe a capacitação de Deus. Diz a Bíblia aqui, Josué 6, olha, Jericó cerrou-se e estava cerrada por causa dos filhos de Israel. Nenhum saía nem entrava. Então disse o Senhor a Josué: olha, tenho dado a tua mão. Então disse, vamos lá, capítulo 2. Então disse ao Senhor Josué: olha, tenho dado a tua mão a Jericó, e o seu rei, os seus valentes, os valorosos, vós, pois, todos os homens de guerra. Rodearei a cidade, cercando a cidade uma vez. Assim farei 6 dias. E 7 sacerdotes levarão 7 buzinas, chifre de carneiro diante da arca. E no 7º dia rodearei a cidade 7 vezes. E os sacerdotes tocarão as buzinas. E será que tocando-se longamente, a buzina de chifre de carneiro, ouvindo a voz, o sonido da buzina, todo o povo gritará grande grito. E o muro da cidade cairá abaixo, e o povo subirá nela. Fala, o povo subirá nela. Fala, hoje eu vou subir nela. Hoje eu vou conquistar Jericó. É para mim conquistar. É para você, meu irmão, conquistar. Fala para o seu irmão que está do seu lado. Nós vamos conquistar a cidade de Jericó. Você vai conquistar as promessas do Senhor. Você vai conquistar a salvação da sua família. Você vai ter o emprego que você quer. Você vai ganhar os sonhos de Deus, sim. Você vai voltar aonde você caiu, sim. Porque as muralhas de Jericó têm que cair, porque existe uma palavra de Deus direcionada a Josué e ao povo. Voltamos aqui à palavra. Capítulo 6. Então chamou Josué, filho de Nun, e o sacerdote disse: levai a arca do Senhor, levai a arca do conselho. E os 7 sacerdotes levarão 7 buzinas de chifre de carneiro diante da arca do Senhor. Disse ao povo: passai, rodeei a cidade, quem estiver armado passa diante da arca. Assim foi. Com Josué disse ao povo que os 7 sacerdotes levarão as buzinas de chifre de carneiro diante do Senhor, passará a tocar buzinas, e a arca do conselho lhe seguia. E os armados iam diante dos sacerdotes que tocavam as buzinas, a retaguarda seguia após a arca, andando tocando as buzinas. Porém, ao povo Josué tinha dado uma ordem. Não gritai, nem farei ouvir as vossas vozes, nem sairá palavra alguma da vossa boca, até ao dia que eu vos digo: gritai, então gritarei. Só até aí. Senhor Espírito Santo, que todo impedimento, que a luz da revelação da tua palavra venha sobre a nossa mente, sobre o nosso coração. Todo impedimento venha cair por terra agora, em nome de Jesus. As muralhas que estavam impedindo
a luz da revelação da palavra chegar sobre o nosso coração, sobre a nossa mente. Que hoje nós damos uma ordem em nome de Jesus, caia por terra. Que a boa, perfeita vontade agradável do Senhor venha entrar no nosso ser e venha gerar vida, em nome de Jesus. Amém? Glória a Deus. Toca o fundo espontâneo para a gente, mais agitado um pouquinho. Vamos acabar dormindo, né? Amém, irmãos? Expectativa do Senhor, porque Ele está nesse lugar. Desde a abertura do culto, desde a adoração, o Espírito Santo já está ministrando sobre nossas vidas. E nesta noite o Senhor quer que nós se levantamos como homem, como mulher, você que é mulher, você que é jovem. Chegou a hora de se levantar e derrubar as muralhas. Chegou a hora de se posicionar como homem, como mulher de Deus, como igreja. Você que é líder de céu, você que faz parte dessa igreja, você que está chegando agora, chegou a hora de você se posicionar e derrubar as muralhas. Mas Filipe, as muralhas lá de Jericó, nós vamos falar sobre a muralha de Jericó, mas existem muralhas que estão impedindo a nossa conquista. O povo de Israel, irmão André, precisava passar por Jericó para ir para a terra prometida, mas o líder deles morreram. Como que eles vão adiante sem um líder, sem um mentor, sem um guia, sem aquele que protege, sem aquele que alimenta através de Deus? Deus olha para a terra e vê Josué, amigo de Moisés. Deus vai até ele e fala: demônio, esforça-te, porque hoje eu quero usar você. Mas eu parei para ler, fala que é amigo, a Bíblia fala em Josué 1, faz menção de Moisés, não faz menção de Josué. Ele fala que é o Deus, estava tipo assim, como amigo de Moisés era amigo de Deus, Josué não era. Porque existe uma hierarquia, existe uma ordem para tudo se movimentar conforme Deus quer. E naquele tempo Moisés era o líder. Para Deus transferir a responsabilidade, Deus precisava ir até Moisés, a Josué, e delegar funções a ele. Talvez você nessa noite não ache incapaz. Talvez você ache que Deus é só Deus de Alain. Talvez você ache só Deus é Deus de pastor Cristiano. Mas o Deus de Israel é o Deus de Érico, é o Deus de André, é o Deus de Mateus, é o Deus de Fernanda, é o Deus da minha mãe, de Isabel, de todo mundo que está aqui. O Deus que é o Deus de Alain, é o nosso Deus, é o Deus de Israel, é o Deus do povo de Israel. E Ele tem promessa para o povo de Israel, por isso que Ele desceu e falou com Josué, porque o que Ele prometeu Ele vai cumprir. O povo podia ficar ali se lamentando, o povo tinha que se levantar do luto e ir adiante. Depois que Deus fala com Josué, Josué se anima, Josué se apodera da palavra de Deus, daquilo que Deus está dando a ele. Ele chama o povo e fala para o povo: vamos passar pelo Jordão. Depois que Josué, isso que eles já têm vindo ter experiência com Deus lá atrás, passou por um mar vermelho, as carnes descer do céu, viu o pão, viu água na da rocha, viu a roupa do corpo descer. E Josué assume a responsabilidade, chama o povo a passar pelo Jordão. Depois que ele passa pelo Jordão com o povo, Deus fala para ele: reúne 12 homens, cada um pega uma pedra, leve a arca junto. Quando ele saiu do lugar que ele estava no grupo, aonde ele recebeu a palavra para se levantar para o ânimo. Eles, se você ler o texto, os sacerdotes estavam junto com eles levando a arca da presença. A arca do concerto estava junto. Talvez você está querendo passar o Jordão. Talvez você passou o ano 2020, você esqueceu da arca da presença. Mas chegou a hora de a gente voltar e se lembrar
Porque Josué chamou 12 homens, mandou pegar 12 pedras e fazer um altar em memória daquilo que Deus estava fazendo eles passar. Deus abriu o Jordão para eles passarem. A arca passou junto. Pegue a pedra, aonde o sacerdote passou com a arca do concerto. E assim fez. Depois que Josué passa, Josué se depara com a cidade de Jericó na frente dele. Isso os espíritos já tinham ido lá. Já tinham visitado a casa de Raabe, onde Raabe se escondeu aqueles 2 espias. Se você ler a história fala que a casa de Raabe, ela morava na beira do muro da muralha. Isso é coincidência ou é propósito de Deus? É propósito de Deus. Se Raabe morava no meio da cidade, não tinha como aqueles 2 espias saírem da janela. Não tinha como Raabe pedir aqueles 2 espias para que lembrasse dela quando eles fossem atacar a cidade. Sabe por quê? Porque da linhagem de Raabe saiu o Messias, saiu Davi, saiu Jessé, saiu Davi, da raiz de Davi, saiu o Criador Jesus de Nazaré, o Salvador do mundo, aquele que me salvou, ou seja, aquele dia, aquela casa foi propósito de Deus. O propósito de Deus nasce primeiro que a missão. Jeremias 1 fala que antes que ele foi formado, o Senhor já havia criado, já conhecia, a palavra certa, já conhecia ele. Antes que ele entrasse na barriga da mãe dele, o Senhor já sabia o nome dele, já sabia o que ele ia nascer para fazer. Você acha que você está aqui por coincidência? Não. Existe um propósito que já nasceu no coração de Deus antes de você nascer. Ele já sabia que você está indo na igreja hoje. Ele já sabia que você ia cair muitas vezes, mas você ia se levantar. E através do seu testemunho você ia ajudar muitas pessoas. Ele já sabia que você ia chegar um tempo de maturidade e ia reconhecer ele como Salvador. Ele já sabia que ia chegar nessa noite que eu ia pegar para você e ia falar sobre as muralhas de Jericó, que você ia se levantar, que você ia derrubar as muralhas do desemprego, da falta de fé, ia derrubar as muralhas da frieza espiritual. Ele já sabia que nesta noite você ia sair daqui possuído pelo Espírito dele. Ele já sabia, desde que você viesse no ventre da sua mãe, ele já sabia a unção que ia correr na sua vida. Mas a minha pergunta é: você aceita o propósito dele para você cumprir a missão? Você nesta noite decide derrubar as muralhas. Josué teve que aceitar. Mas a Bíblia fala que Josué, ele ficou sem saber o que fazer. Quando ele olha a cidade, aquelas muralhas na frente dele, ele olha e fala: o que eu iria fazer agora? Antes tinha Moisés, eu ia para fazer, agora o que eu vou fazer? O que eu vou fazer? A Bíblia fala: ele está diante da muralha de Jericó na frente dele, com a espada, e o povo nas campinas, acampado. A noite ia chegando, e ele está pensando o que ele ia fazer. Colocar uma granada, fazer alguma coisa para entrar na cidade, não tinha como, porque milhares de pessoas, reinos, já queriam destruir aquela cidade, não tinha conseguido. Porque a muralha era tão grande e larga, ninguém conseguia entrar nela. A Bíblia fala que o chefe, aqui ó, Josué capítulo 5, capítulo 13.
capítulo 5, versículo 13, perdão. Vamos ler comigo. Olha para Josué, como que Josué estava na frente da muralha de Jericó. Sucedeu que, estando Josué ao pé de Jericó, então ele está vendo Jericó na frente dele, amém? Levantou os olhos e olhou, eis que pôs em pé diante dele um homem que tinha na mão uma espada. E chegou-se Josué e ele disse: És tu dos nossos inimigos? Disse ele: Não, mas vem agora como príncipe do exército do Senhor. Então Josué prostrou sobre o rosto em terra e adorou. Disse-lhe: Que diz meu Senhor, o seu servo? Então disse ao príncipe, o príncipe do exército do Senhor, a Josué: Descalce os sapatos dos teus pés, porque o lugar que estás é santo. E fez Josué assim. Antes que você venha derrubar as muralhas, existe uma capacitação de Deus para vir sobre nós. Está vendo as muralhas que estão na sua frente? Vamos colocar de pé rapidamente. É uma noite profética, uma noite a gente se movimentar, dar uma resposta. Porque eu tenho muitas muralhas para derrubar em 2021. Você tem muitas muralhas para derrubar esse ano? Quantos reconhecem que existem muralhas que você precisa derrubar? Quantos reconhecem que existem muralhas que precisam ser derrubadas? Mas como essa muralha vai ser derrubada? Com uma capacitação, com unção, com obediência. Nesse momento eu quero que você coloque a sua mão direita para o alto. Comece a fazer um ato profético, Senhor. Nesse momento eu quero que a capacitação do Senhor venha sobre a minha vida. Capacita a minha vida espiritual. Capacita o meu sentimento. Capacita a minha família. Será que você pode falar isso esta noite? Capacita, Senhor, o conhecimento. Hoje à noite eu quero tirar essa sandália dos meus pés. Porque Josué ele estava com experiência até líder, ele tinha vivido com Moisés. Para ele ter uma nova experiência, ele como líder, ele precisava tirar essa sandália dos pés dele. Ele precisava tirar aquilo que ele já viveu. Ele precisava tirar aquilo do conhecimento dele humano. Ele precisava se entregar ao santo e santo do lugar que ele estava. Era santo. Nesta noite, para você cumprir uma missão, para você entrar no propósito, é necessário você tirar a sandália dos pés. Deus vai me dizer: tira a sandália dos pés, porque as muralhas vão cair. Aplauda o Senhor por isso. Pode se chantar. Daqui a pouco eu chamo você para se levantar de novo. Mas nós precisamos se movimentar, amém? Eu tenho certeza que nós se levantar para derrubar as muralhas. Essas paredes serão nossos inimigos. As células vão se multiplicar. Os jovens vão querer entrar, vai faltar a agenda para poder cumprir. Tantos jovens vão querer entrar no céu do roubo. Porque ainda nós não reconhecemos a força que temos, porque a capacitação não é nossa, de Deus. Você não sabe a força dentro de você, uma coragem dentro de você, dentro de nós. Eu estou percebendo, eu comecei a observar, porque existe uma força de Deus dentro de mim, e ela precisa ser exposta. Eu preciso me entregar. Eu estava na minha casa, se lamentando pelas lutas, pelas demandas. Eu falei: Senhor, o que eu vou fazer, Senhor? O Senhor veio com aquela voz, bradou dentro de mim e falou: se levanta, Filipe. Não é tempo de chorar, não é tempo de se lamentar. Dobre as suas mãos, as suas camisas e vai trabalhar para mim, porque quem capacita o homem não é você, é eu, o Senhor, que te criei, te formei no meio da sua mãe.
vida. Mais unção, mais graça, mais autoridade, mais alegria está sendo colocado dentro de você. Quando eu quero mais de Deus, eu recebo mais de Deus, eu quero mais de Deus, eu quero mais de Deus da minha esposa, eu quero mais de Deus do marido. Você que é esposa fala, eu quero mais de Deus na vida do meu marido, eu quero mais de Deus na vida da minha esposa, eu quero mais de Deus no meu trabalho, eu quero mais de Deus no meu ministério, eu quero mais de Deus na minha cidade. Quando você entende a palavra, as muralhas caem. Prova na Bíblia, porque a Bíblia fala que Jesus derrubou as muralhas no deserto pela palavra. Jesus fala que não só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca dele. O diabo falou: tu és filho de Deus, transforma essa pedra em pão. Ele venceu o diabo. Não só de pão viverá o homem. Se você se prostrar e me adorar, você está todo esse reino. A Bíblia fala que tem que adorar somente o Senhor teu Deus. O diabo fugiu de Jesus no deserto porque ele venceu através da palavra. As muralhas, Jesus derrubou as muralhas do pecado, que o diabo tentou manchar Jesus, tentou roubar Jesus no deserto. Talvez em 2020 você entrou no deserto e as muralhas foram aumentando a sua vida financeira, foram aumentando a sua vida no casamento, foram aumentando a sua vida sentimental. De repente você se depara com a muralha da ansiedade. De repente você se depara com a muralha da depressão. De repente você se depara com a muralha da frieza espiritual. De repente você se depara com a muralha que você não consegue se movimentar mais, está todo paralisado. O jugo é tão grande, a gente não consegue nem olhar para o alto mais. Mas a Bíblia fala que Josué, depois que ele tirou a sandália dos pés, o Senhor revelou a ele para ele ver. Veja a cidade que hoje eu te entrego. Veja a cidade. Depois que mandou tirar a sandália dos pés dele, Deus abriu a visão dele para ele ver. Veja a cidade que hoje eu entrego, a cidade de Jericó. Josué capítulo 6, versículo 2. Então disse ao Senhor: olhe. Em outra tradução fala veja. Na minha fala: olha, tenho dado na tua mão Jericó, e o seu rei, e os seus valentes valorosos. Existe um exército de inteligência dentro de Jericó. Naquele tempo existia um exército de inteligência dos cananeus. Os cananeus, eles faziam muita violência, eles abusavam de adolescentes, entravam nas casas, destruíam tudo, estavam escravizando o povo, mas o povo lá era muito ruim. Era o juízo de Deus entrando naquela cidade através de Josué. E Josué recebe essa visão e fala: veja, a primeira coisa que a gente imagina, como que Josué, com aquela multidão, recebe essa direção, mandar ele ver, depois recebe a orientação para ele entrar na cidade, rodar a cidade de Jericó 6 vezes, 7 vezes, cada dia dá uma volta. Na 7ª vez ele rodar mais 7 vezes, então 13 vezes ele rodar. 7 no dia, depois no último dia rodar mais 7 vezes. Primeiro, Josué teve que obedecer o que Deus está falando. Sem obediência, as muralhas não vão cair. Sem obediência, as muralhas da frieza espiritual não vai. Se existe uma obediência para a gente andar na direção dela,
nós precisamos obedecer como igreja. Os membros da igreja precisam obedecer. Se Deus está falando, vai para o monte, nós temos que fazer o quê? Ficar em casa? Não, vamos para o monte. Faça o jejum, vamos fazer jejum. Ore, vai ler a Bíblia, dobre o seu joelho todos os dias antes de dormir. Dobre o joelho antes de dormir. Sem obediência, nada acontece. Sem obediência, nós ficamos paralisados, ficamos mortos, vivos mortos. Sem obediência, nós andamos por vista, mas a obediência leva a gente a crer e andar por fé. Pela fé, pela obediência e pela fé, eu profetizo que você não será mais o mesmo, porque a obediência da palavra e a fé que está no meu coração, eu declaro que a sua vida 2021, você não será mais o mesmo, você vai andar debaixo do profético, e quem anda debaixo do profético, anda em obediência, anda em fidelidade, anda em unidade, anda as muralhas caírem. Sim, as muralhas vão cair, porque existe um povo se levantando em obediência. Sou eu, Senhor, faço eu, Senhor, que estou dando obediência. Pode falar, porque pela fé eu já posso ver o som da sua voz, as muralhas caindo e você sendo abençoado em todas as áreas da sua vida, da nossa vida. A Bíblia fala que Josué, filho, e pela fé, nós temos que acreditar. Primeiro, os crentes falam que nós não podemos andar por vista, mas sim por fé. Quem anda por fé, acredita antes que aconteça. Talvez você não está vendo seu filho aqui na igreja, mas você tem que ir pela fé. Você pode ver ele do seu lado adorando o Senhor. Pela fé. Você não vê o seu marido aqui na igreja, mas você pela fé. Você vai ver o seu marido aqui na igreja. Humanamente falando, você não vê você adorando o Senhor que não está, como levita, como diácono, não sei, ou abrindo uma cela, ou no emprego que você deseja, mas pela fé. As muralhas vão cair, você vai ver. A incredulidade não deixa a gente ter fé. A incredulidade impede a gente ver o futuro. Para eu ver o futuro e faço dele a minha realidade. Para eu ver o futuro e faço dele a minha realidade. E a minha realidade é a minha família aos pés da cruz. Você vai ter o emprego que você deseja. Você vai ter o casamento que você deseja. Você vai ver a salvação chegando na sua casa como você deseja, enquanto você se levantar para andar em obediência e fidelidade. Feche seus olhos e comece a ver o seu filho. Comece a ver a cura do seu filho, da sua mãe, do seu pai, do seu amigo. Comece a ver você diferente em 2021. 2020 você não conseguia ver o novo tempo chegando sobre você, sobre a tua casa. Mas nesta noite eu quero aguçar a fé no seu coração. Não são obras de emoções que está acontecendo esta noite. É um mover profético que está abrindo nossa visão para a gente ver o futuro dessa igreja. Uma igreja que flui no Espírito Santo. O que você vê em 2021? Você sendo restaurado, você adorando o Senhor, você vendo que a sua família toda, você tendo aquele emprego que você deseja, a sua vida espiritual sendo rompendo todos os limites. Eu não conseguia, confesso para vocês que eu não conseguia pedalar, mas eu comecei a me ver pedalando. Eu não me via andando 28 km, para muitos é pouco, para 10 é pouco, porque já está acostumado. Mas 28 km e para mim é o sobrenatural. Eu comecei a me ver, antes de começar a ter a bicicleta,
eu comecei a viver andando de bicicleta. Sabe, tudo que aquela bicicleta que eu ganhei, eu não comprei nada, eu ganhei tudo. O Senhor me presenteou com uma roupa, capacete, luva, bicicleta. Sabe, porque antes de ter, eu comecei a ter o que eu tinha. Talvez você espera ter e você não tem fé. Está entendendo o que eu estou falando nessa noite? E eu falei, Senhor, essa bicicleta chegou até mim. Foram frutos da fé que o Senhor tem na terra. Você vai ver o fruto da sua fé. Você vai ver nesta noite. Talvez você não se via aos pés da cruz. O peso, o fardo é tão grande que você não conseguia ver mais você com as mãos levantadas e adorando o Senhor. Você não conseguia ver você mais aqui no altar. Você não conseguia ver você mais entrando nessa porta dessa igreja. Você só se via as muralhas sufocando você. Mas eu tenho a boa notícia: as muralhas não vão sufocar, porque Deus está capacitando seus filhos para derrubar as muralhas. E Josué recebe a direção de Deus, ele obedece e se movimenta em fé. Primeira coisa, ele tem que obedecer. A segunda, ele tem que andar com fé. E ele tem que rodar a cidade em jejum de palavra, em silêncio. E falou para o povo: não grite. Se vocês gritarem, vocês vão cortar o exército, os cananeus que estão lá dentro de Jericó. Ei, 2020 você ficou em silêncio. Muitos ficou em silêncio em 2020. Mas 2021 chegou a hora de quebrar o silêncio. Chegou a hora de quebrar o silêncio e denunciar aquilo que o diabo estava fazendo. Ele vai parar de fazer, porque existem homens e mulheres se levantando com autoridade e com poder para falar: basta! Hoje eu quebro o silêncio e me levanto, as muralhas vão cair. Será que você pode falar: hoje eu quebro o silêncio? Hoje eu vou quebrar o silêncio, porque as muralhas. Fala comigo, irmãos. Hoje eu quebro o silêncio. Hoje eu quebro o silêncio. Pela fé, eu vejo as muralhas caindo diante de mim. Depois que as muralhas caem, nós temos que entrar e possuir a terra. Tem gente que derruba as muralhas depois que recuar. Depois que se derrubar as muralhas, você tem que entrar e conquistar e matar os inimigos, porque quem te deu a terra não foi o homem, foi o Deus que criou ela. Todos nessa igreja serão referenciados. Todos nessa igreja vai carregar em si uma graça poderosa. Todos nessa igreja vão levar a salvação por onde passar. As pessoas vão chegar para ele e falar: oi, é plano de Deus. Você aceita isso? Aleluia. Espírito Santo nesse lugar. Vamos colocar de pé. Vamos colocar de pé. A Bíblia fala com Josué: cada dia ele dava uma volta. Chegou no 7º dia, eles rodaram 7 vezes. Na 7ª vez, Josué deu uma ordem. Chegou a hora de gritar. Chegou a hora de se levantar. Chegou a hora de reagir. Só derruba as muralhas quem reage. Só derruba as muralhas quem se levanta. Só derruba as muralhas quem obedece. Só derruba as muralhas quem anda em unidade, decidiu obedecer com Josué. Quem não decidiu obedecer vai morrer na beira do caminho, mas eu profetizo que todos vão obedecer e vão entrar na rota da obediência. Porque a
a obediência atrai a honra. E quando Josué falou para gritar, todos gritaram com a sua voz, e as muralhas caíram diante deles. E eles entraram e conquistaram aquela terra. O Espírito Santo está falando com você? Amém? Então chegou a hora de conquistar. Chegou a hora. O louvor vai estar tocando. E você vai começar a se levantar no som da sua voz. Eu vou contar de 1 até 3. Antes de você dar seu grito para as muralhas caírem,